sei que meu irmãozinho ia ficar perdido. Panam ta trama inuncia. Panam ta trama inuncia. Ela deveria me tocar. Captira pa kamqua. Kepsira pa kamqua. Kepsira pa kamqua. Ela deve sempre me tocar. Captira pa kamqua. Kepsira pa kamqua. Kepsira pa kamqua. Ela não deve me sempre pegar. Kep aratira pa kamqua. Kep aratira pa kamqua. Kep aratira pa kamqua. Eu digo para ela não deve me pegar sempre. Kep aratira pa inam kamqua. Kep arasira pa inam kamqua. Kep arasira pa inam kamqua. Eu não quero que ela me pegue sempre. Kep aratira pa na inam kamqua. Kep arasira pa na inam kamqua. Me. Kep arasira pa na inam kamqua. Me. Meu nariz, ure. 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 O nariz de vocês, urihu. Ure. Ure. Meus irmãos, tire. Sere. Sere. Os irmãos de vocês, tirihu. Surihu. Surihu. A água dele, comi. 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 A água de você, combi. Comim. Comim. O olho dele, tocou. Tocon. Tocon. O teu olho, combi. Oh, tucum. É. Tucum. Tucum. Meu corpo, curei. Core. Core. O corpo dela, curequena. Corequem. Corequem. Aquele que nós chamamos de pai, coteiri. Coteiri. Cotere. Homem, coteiri. Ah, coteiri. Coteiri. Fala de novo. Coteiri. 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 Agora, nosso pai, cotre. Cotere. Cotere. Cotre.